que acabou. Nunca existiu. De onde vem a dor? Quando o sol se pôs, pensei em nós dois. Quando eu olho nos olhos, é tudo bem diferente. A boca fala, mas o coração não mente. O amor é uma teoria explicada por gente. Não parece nem um pouco com que a gente sente, se foi uma ilusão, porque some o chão. Foi um sonho que morreu. Se o que acabou nunca existiu.